Ângelo Rodrigues continua internado na unidade de cuidados intensivos do Hospital Garcia de Horta, em Almada, onde se encontra há cerca de uma semana. Neste domingo, dia 1 de setembro, soube-se que o ator foi submetido a novos tratamentos e a uma transfusão de sangue. Depois de a namorada e de alguns amigos se terem manifestado nas redes sociais sobre o estado clínico do jovem, eis que chegou a vez de a família também quebrar o silêncio. Mariana Rodrigues, a irmã do rosto da SIG, recorreu ao Instagram para escrever uma sentida mensagem para o irmão. O texto é a legenda de uma galeria de fotografias que partilhou de quando estiveram juntos na China. Ensinaste-me a não ter medo de caminhos desconhecidos, Bia. Hoje, de novo juntos, a aventura é mais séria, mas tu estás preparado para tudo? Ditando assim a história da irmã que vê o irmão mais velho como um herói, começa. Que o vê como um exemplo, como um orgulho e como uma força irretível. Não temos medo. O amor tem um poder enorme e tu tens tanto amor à tua volta. Obrigada por me ajudares a verbalizar a palavra ante. É tudo tão mais real. Agora, vem a Petra, remata, dando a entender que já tem outra viagem marcada com Ângelo Rodrigues, nomeadamente à Jordânia. Texto, Iver Silva, fotos, reprodução Instagram.